Tampa de bueiro Trigona. Hoje em dia, praticamente todas as cidades do mundo já têm um sistema de esgoto organizado e bem infraestruturado. Isso significa que uma grande quantidade de canos de esgoto diferentes foram colocados no subsolo e o acesso a eles é feito por meio de bueiros que ficam sobre as ruas. A aparência e a construção dos bueiros podem variar muito. Como regra geral, isso acaba dependendo do país em que os bueiros foram construídos e instalados. Hoje vamos apresentar a tampa de bueiro que a empresa alemã Aku Passavant oferece para instalação. O bueiro em si e a tampa têm um design exclusivo e são chamados de Trigona. A meta deste sistema é facilitar e acelerar as obras rodoviárias. A grande vantagem é que a tampa dessa marca tem um peso relativamente baixo, cerca de 25 quilos. Para comparação, a tampa tradicional dos bueiros pesam cerca de 50 quilos. Isso significa que os trabalhadores gastam menos tempo e esforço ao abri-las e fechá-las. Além disso tudo, a tampa fica firmemente presa à estrutura em três áreas, ou seja, não é qualquer pessoa que pode abrir a tampa, mesmo que ela não pese quase nada. A tampa é dividida em quatro partes e cada uma delas abre individualmente. Repare no mecanismo de bloqueio, é graças a isso que a tampa não se fecha acidentalmente durante o serviço de saneamento e os funcionários podem fazer o trabalho tranquilos. A fechadura de segurança e as dobradiças do bueiro são fabricadas em ferro fundido de alta resistência. Isso significa que elas estão protegidas contra rachaduras por corrosão sob tensão e corrosão por contato, que ocorrem frequentemente quando os metais entram em contato uns com os outros durante muito tempo. Removedor de chicletes. Todos os dias, milhões de pessoas pelo mundo mascam chiclete. E apesar de geralmente haver lixeiras nas ruas das cidades, boa parte dos chicletes acabam indo diretamente para o chão ou asfalto. Então, essas gomas grudentas acabam manchando o chão e estragando a aparência das ruas. E elas são extremamente difíceis de remover, e devido a isso, o governo tem que alocar verbas enormes somente para esse procedimento. É por causa disso que foi inventado um novo equipamento especializado como este que está sendo mostrado agora no vídeo. Esta máquina de remoção de chicletes chama-se MV700 Gladiator e é fabricada pela empresa britânica Edex Group. Este equipamento removedor de chiclete é uma maneira simples e rápida de se livrar dos vestígios e manchas das gomas de mascar grudentas nas ruas. A máquina limpa a resina da superfície de forma ideal, mesmo que a calçada ou a rua seja irregular ou com falhas. Ao contrário dos métodos tradicionais de controle de sujeira, como os jatos de alta pressão, este equipamento não danifica a superfície da rua. Além disso, o dispositivo utiliza 5 vezes menos água, ou seja, ele economiza. A Gladiator MV700 é projetada para limpeza mesmo em locais com grande fluxo de pessoas. É manobrável e praticamente não faz barulho. Vale mencionar que a máquina não só remove chiclete de asfalto e pedras de pavimentação, mas também limpa a superfície de outras sujeiras. O equipamento processa até 160 metros de espaço por hora. Sistema para derretimento de neve. Em lugares com invernos rigorosos e longos, gasta-se muito dinheiro por ano para a remoção da neve e para a proteção contra o gelo. As formas tradicionais de lidar com os efeitos do inverno são eficazes, mas não são perfeitas. A melhor saída para isso é instalando sistemas como este que derretem a neve. Na verdade, trata-se basicamente de vias aquecidas. A neve, ao cair no chão, se derrete instantaneamente, enquanto que a água não congela e não fica escorregadia ao virar gelo. Dessa forma, não precisa mais limpar ou ficar tirando a neve do caminho durante o inverno. A via toda é aquecida de tal forma que, ao tocá-la, é possível sentir o calor saindo dela. E se você quiser, pode até mesmo andar descalço sobre o caminho, se o sistema estiver instalado no quintal da casa, por exemplo. O vídeo demonstra o trabalho realizado pelos especialistas da Agweb Creations. Máquina de limpeza a vácuo.
Os tempos em que uma equipe de pessoas tinha que ser contratada para limpar as ruas estão gradualmente ficando para trás. Hoje em dia, o ciclo completo de limpeza de praticamente qualquer superfície de rua pode ser realizado com a ajuda de uma única máquina. Diante de você está a limpadora Nilfisk CR3500, que é operada por apenas uma única pessoa. A máquina é equipada com escovas rotativas controladas separadamente. Elas recolhem o lixo, seja ele pequeno ou grande, e depois o movem para a mangueira de sucção. A largura de trabalho da máquina é de 2,4 metros. O equipamento é pequeno e manobrável, o que facilita a remoção do lixo em torno de postes e outros objetos na rua. Pode ser usado até mesmo em estacionamentos. O operador pode ajustar a velocidade das escovas e do consumo de água, além de também poder regular a pressão da escova sobre o chão durante a limpeza. Independente da pressão escolhida, é garantido que as escovas não deixam nenhum vestígio de sujeira para trás. Outra característica marcante do equipamento é seu sistema de recirculação de água. Dessa forma, a máquina gasta água de forma econômica e tem que ser reabastecida com menos frequência. Existe também uma mangueira externa extra integrada na estrutura da máquina, que serve para limpar os bueiros, sugar as folhas e esvaziar as lixeiras. Alisadora de concreto. Em locais onde os trabalhadores realizam o serviço de pavimentação de concreto, cada vez mais frequentemente eles estão usando equipamentos iguais ao que estão sendo mostrados agora no vídeo. Diante de você está a máquina alisadora de dois rotores, fabricada pela empresa Whiteman. Ela é utilizada principalmente em áreas médias ou grandes, onde é necessário realizar o reboco de concreto. O procedimento é geralmente realizado imediatamente após a colocação do cimento ainda fresco. O objetivo direto do equipamento é remover da camada as irregularidades, compactando a superfície. Neste caso, está sendo mostrada uma máquina de 3 metros de largura, que pode ser considerada uma vantagem, já que fornece uma grande área de trabalho. O princípio de funcionamento é muito simples. Dentro da máquina, há rotores equipados com 6 pás cada, cujo acionamento hidrostático fornece alto torque. As pás alisam e exercem pressão simultaneamente sobre o concreto úmido. A presença de 2 rotores é uma vantagem, pois faz com que o trabalho se torne ainda mais rápido. Uma característica notável desta máquina é o seu controle eletrônico. Com isso, o fluxo de combustível para o motor é regulado e seu consumo é controlado. Máquina limpadora. E aqui está outra máquina, também desenvolvida para uma limpeza rápida e eficiente das ruas. Este modelo é especialmente utilizado em casos onde é preciso limpar ruas ou avenidas grandes e largas. A técnica remove toda a sujeira da beira da estrada com uma escova lateral rotativa. Existe também um bocal para pulverização de água em alta pressão. Desta forma, a sujeira e a poeira são facilmente removidas da estrada. Além disso, a máquina também pode ser operada com 2 bicos laterais distribuindo água em ambos os lados da estrada. A empresa Yantai Ride Machine Tool é quem realiza a fabricação desses equipamentos. Ei, pare de ser preguiçoso. É hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro, revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.